vai continuar escondendo do João Miguel que vai ter um filho dele? É claro, Padre Anselmo. Por isso não queremos que ninguém saiba os nossos nomes aqui. Acontece que o Leopardo é médico. E já pensou que azar se eles se conhecerem? E aí o João Miguel vai saber onde nós estamos, né? Tá bom, se você quer assim. É, vai ser melhor assim, Padre Anselmo. Ah, de qualquer forma também o João Miguel já tá lá com a esposa dele, né? Já deve ter até esquecido de mim. Bom, nós já vamos. E já sabe, filha, não volte a sair daqui sozinha. Uhum. Ah, filha, escuta esse conselho e volte logo. Volte logo porque sentimos muito a sua falta. Já tô com saudade. Tchau, Padre Anselmo. Até logo. Obrigada. Até logo. Até logo. Você, garota. Vem cá. Quem colocou essas flores aqui? Ah, eu. É porque, como o Padre Anselmo estava vindo pra cá, eu queria deixar a casa bonita. Mas se você não gosta, tudo bem. Eu tiro agora mesmo. Não, deixa. Eu gosto. Desde que a minha mãe morreu, eu não vi esse lugar com flores. Obrigado, garota. Obrigado. Você é assim? Como assim? Poxa, assim, todo estranho. É muito importante saber. É porque, às vezes você é duro como uma pedra e chora e fica todo irritado e depois fica triste e magoado e depois fala mansinho e, poxa, eu não tô entendendo nada, nem uma coisa nem outra. Tudo isso num homem como eu tem seus motivos. Ah, é? E quais? Eu posso saber? Sim. Arrependimento. Uma coisa que levo na minha consciência e não me deixa dormir à noite. Às vezes também me faz chorar quando eu sei que ninguém me vê. E vai me dizer o porquê desse arrependimento? Porque, por minha culpa, dois inocentes morreram. Ai, eu acho que o Leopardo não é tão mal como parece. Ele também tem sentimentos. Ai, coitadinho do Leopardo. Dava pra ver que tava sofrendo muito. Poxa, que pena. O que faz aqui sozinha, mocinha? Ah, eu tô fazendo um bonequinho, só pra passar um pouco do meu tempo. Não viu o Leopardo? Não, eu até fiquei conversando um pouquinho com ele, mas agora eu não sei pra onde ele foi, não. Tudo bem, eu vou procurar, com licença. Cosme? Sim, pode falar, mocinha. Um dia você me disse que o Leopardo era assim por causa... Por causa de uma mulher? Sim. E como é que ela era? É que, como é que pode ser essa mulher pra poder dar o bote num homem assim como Leopardo? Era doce, doce como mel. Louca como uma tormenta. E cruel, cruel como os anjos do inferno. E só porque ela não quis, ele ficou assim? Só porque ele perdeu ela? Não. Não, mocinha, houve um fato muito grave, mas terrível. Houve uma tragédia. Por culpa dela, morreram 12 inocentes. E... Por culpa de quem eles morreram? Da mulher ou do Leopardo? Ah, quem sabe, mocinha? É o céu que deve julgá-los. Ah, Leopardo não esperou a justiça de Deus. Ele se condenou sozinho? Ah, sei. É essa história aí desses inocentes, ele me contou mais cedo. Eu fiquei só com um pouquinho de dúvida. É sério? Uhum. Eu gosto que o patrão lhe faça confidências. Olha, e por que não me diz quem eram esses inocentes, Cosme? Esse é um segredo do Leopardo. E quem souber tem que saber por ele. Uhum. Mocinha... Você está interessada em salvá-lo? Eu? Sim. Com carinho e afeto, poderia tirá-lo do inferno que vive. Pense nisso, mocinha. Pense nisso.
E se puder, com seu amor, salve ele. Com licença.